porra. Vambora, vambora, vambora. Não, não vai ter como. Sobe uma. Vai nela. Vai, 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 vai. Vai. Boa! Passa alto. Vai ser muito bom. Elas têm que tremer lá dentro. Nós vamos dividir tudo com elas. E nós vamos sair com todas as bolas. Então, nós estamos jogando em casa, tem que ser nosso. Nós vamos acabar com elas, vamos passar por cima delas e nós vamos sair com os 3 pontos. Dá tudo de você lá dentro. Se entrega, velho. Se entrega em tudo, porque isso é nossa sobrevivência. A gente sabe disso. O quanto é importante esse jogo pra gente. Vamos. Faça valer a pena. Vamos. Bora, bora, bora. Favorece o Grêmio. Cássia na bola. Pé esquerdo. Foi buscar no rebote. Gol! É Grêmio! O gol vazio, a festa é gremista, a festa é gremista. Raquel Fernandes na disputa, aproveitou, estava ligada, mais ligada que a defesa, mais ligada que a defesa do Internacional. O Grêmio, onde o Grêmio estiver, nós iremos. Churrasco! Para o que der e vier, mas o céu é pior. Churrasco! Primeiro eu quero agradecer a Deus por essa oportunidade de poder ajudar o meu time a sair com a vitória. Acho que mais importante do que o gol, do que o Grenal, é os 3 pontos, porque a gente sabe o quanto a gente precisava desses 3 pontos para seguir vivo. A gente está vivo, agora é trabalhar para buscar o nosso objetivo. E é uma sensação única, e marcar no Grenal é sempre bom, mas que eu possa marcar em outros jogos também, não só nesse. Que a gente ia ganhar o jogo. Falei isso pra Jun 2 dias atrás, falei pra Paty hoje, porque eu confio muito em vocês. Muito, muito mesmo. Não é por acaso que a gente faz um jogo do caralho, assim, não é. De entrega, de técnica, de tudo, não é por acaso, né? Então essas coisas a gente tem que continuar com isso. Tem que continuar, gurias, tem que continuar com isso, entendeu? Jogando com dor, jogar às vezes, tá chegando no final, porra, não vou aguenta, todo mundo aguenta. Pra ganhar de 1-0, sofrido, foda-se, 3 pontos. Em cima delas é melhor ainda. Parabéns pra todo mundo, tô orgulhoso pra caralho de vocês. Vamos!